Boa noite. Dia dos namorados. Véspera de Santo Antônio. A fogueira na minha casa eu fiz. A rua, a única fogueira que tem é na minha residência. Fogueira de Santo Antônio. Santo Antônio de Pádua. Rogai por nós e abençoai a família do mundo inteiro. Aqui é o Parque do Futuro. Ali está meu tio sentado na porta, na rua. E aqui no mercado, minha residência, a guarda municipal e a rua onde eu moro e a fogueira na frente da minha casa. Paz e bem, Santo Antônio, rogai por nós e abençoai os namorados.